Bom, gente, chato aqui. Agora eu acordei de madrugada, gente. Agora eu vou ir lá na minha viagem. Isso aí, agora é 2h45 da madrugada. Sim, é muito cedo. Sim. A Laura vai botar o look dela pra ir pro aeroporto. É. E vai ser surpresa. Vocês Isso aí. só vão ver quando eu tá. Isso aí, até daqui a pouco. Ah, não esquece que eu tô com a cara toda assim, porque eu recém levantei. É verdade. Amassada, né? Isso aí. E com rinite. É, com rinite. Gente, eu tô com muito. Mas tudo bem, nós não desistimos do nosso sonho. Isso aí. Igual o papai falou. Igual o pai falou. Tá bom, já vamos voltar, tá? Tá. A LOL tá aqui se despedindo da bebê dela. E olha o look. Ô, gente, vamos ver o look da Laura. Vira aí, Laura. Ai, ela ainda não arrumou o cabelo. Falta isso, tá, pessoal? Eu vou... Isso. Só que eu quero mostrar uma... Eu não vou mandar o celular lá, porque eu já quero ver. Levar a Lili. Ela tá querendo levar a Lilica. É verdade. Ô, Laura. Tem uma coisa que a mãe preparou pra ti. Gente. Tem uma surpresa. A Laura não sabia. É uma mochilinha pra te usar no avião. Muito obrigada. Mas depois lá a gente vai mostrar pro pessoal. A Laura não vai abrir agora, tá, pessoal? Ela só vai abrir no avião, gente. Tá, vamos botar ela aqui nas minhas costas. Tá. Aí eu vou encher a garrafinha de água aí. Que coisa? Pode ser. Pode ser. Tu gostou? Ai, gente, eu amei, mãe. Obrigada. Então tá. De nada, amor. Pra variar. Né? Então, agora ele tá indo pra trás. Olha lá, ó. Ele tá pra trás. Tá dando a ré. Ele tá dando uma rezinha. Ainda não. Vai demorar um pouquinho. Sua atenção, por favor. Apresentaremos agora as informações de segurança para este avião. Nós vamos trocar. Ai, gente. Nós estamos próximo à decolagem. Quer dar a mãozinha pra mãe, não? Quer dar a mãozinha pra mãe, não? Corajosa da mão. Tem que me dar um céu. Tá bom? Ainda não. Daqui a pouco vai sair do chão. É porque o avião é muito alto. E parece que tá bom. É verdade. Mas ele vai tirar a rodinha do avião. Isso aí. Tu já olhou uns vídeos assim? Agora sim, Laura. Acho que ele vai pegar a velocidade e vai ir. Agora ele vai decolar. Eu não tô com medo. Não, tá, tu é muito corajosa, velho. Não tem por que ter medo. Olha o vento. A água, eu acho que correndo. Vamos abrir.
Não, amor, vamos esperar, ele não decolou ainda, amor. Agora que ele vai. Agora ele tá saindo do chão, Laura. Tá sentindo? Tá sentindo, Laura? Olha lá, Laura. Pode ir mais pra frente pra olhar. Tô imaginando a hora de descer. Não dá, amor. Não dá aqui. Bora. Já tá amanhecendo, na verdade. Tá amanhecendo, na verdade. Eu dormi um pouco da noite, eu fui no aeroporto, demorou bastante. E daí por isso que passou a noite mais rapidinho. Isso aí. Tá nascendo o sol. Ô, Laura, tô olhando lá pra baixo. Olhei. Ô mãe, isso é árvore? As nuvens, velho. Ai, assim. Ô mãe, então. A gente tá em cima das nuvens. Esse. Deixa eu ver ali. Laura, como é que tá o lanchinho aí, Laura? Gostou? Tu aprovou, então? É um biscoitinho que a Laura tá comendo, tomando um suquinho, né? E vendo o amanhecer do dia. Só que, Convidão, hein? gente, é um biscoitinho triste, não é recheado. É, porque não é bolacha recheada, é biscoitinho só. Que bom. Isso aqui. É biscoitinho saudável. Ô, coisa boa. A mãe agradece. Bom, gente, estamos bem aqui. Viajando, Gente, então a gente vai mostrar o que tem dentro da mochilinha. Tem esse livrinho aqui, ó. É de pintar, colorir. Tem esse caderninho aqui de desenho. Tem esse lápis de cor e tinta em pastão. E esse fonecinho aqui que eu já tinha, gente. Já tinha, coisa mais linda. Essa massinha aqui, que tem aqui, né? Mas eu tô usando. Esse dominó. E esses adesivos aqui, a coisa mais fofinha, né, gente? Tem um de ursinho do Stitch. E esse das princesas. Que legal! Gente, eu nem tive medo. Não teve mesmo. Começou a andar, mãe. Eu tentando descer também, eu não tive medo. Não teve, tu é muito corajosa. Mãe, onde que nós vamos pausar? Tá sentindo a coisa na barriga? Tô. Eu também. Olha isso aqui. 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 Vocês acham bonita asa de avião? Acham? Deixem aqui embaixo nos comentários se acha bonito avião e asa aqui embaixo. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Será que vai ser com escada dessa vez? Não acredito. Não. Tomara, né? And on we'll go.
Vamos ver se vai dar certo, né? Tem que fazer mais esse avião. Não é avião. Não é? O que é? Porque se for assim. Played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. Como vai Deu uma grudada por causa da tinta, né? E aí nós pensamos, o que é isso? Vamos ver. Ah, isso e aqui. Essa mais olha aqui. Cuidado, senão vai rasgar. Devagarinho. Como é tinta, né? Tem. Olha, tem fica essas coisinhas e essas coisinhas ficam parecendo o quê? Uma nuvem, Verdade. não é? Boa, Laura. Que show. Um lado é azul e um lado é rosa, é isso? Ô, Laura, vou ter que mostrar o teu coração lindo pro pessoal. Uau! Como que tu fez ele? Bom, eu fiz assim. Eu fiz. Vou te mostrar. Foi. Ó, eu fiz 5 camadas. Eu fiz 15. 15 camadas de rosa. E 15 camadas de azul. Aham. E depois, pra finalizar. Foi. Eu botei um pouquinho de rosa aqui. E um pouquinho de azul aqui. E depois eu peguei um pouquinho de verde. Não, quer dizer, amarelo, eu peguei um pouquinho de verde. Isso. Ai, que show! Mas tu não usou verde aí? Não, que Poxa. pareceu. Pareceu, né? Nossa, ficou muito lindo. Mil cores Essas- que nós isso não daqui- usamos. Nós Isso daqui é a tinta guache pastel, né, Laura? E elas são as cores neon. Sim. É uma das coisas que tinha na mochila, né, Laura? E esse é o caderninho também que veio na mochila. Oi, que a Laura gente, a consegue. listica. Listica. Gente, olha, gente. Você pode testar até aqui. Só que aqui eu acho que é muito. Então, pode até aqui. A metade é aqui. E o coloquei aqui. E o nada. Mentira, gente. Eu vou usar o nada. Eu botei o amarelo.